capacete é um protetor indispensável para a visão do condutor. Ela impede que você pegue muita pancada de vento aos olhos, que venha a lhe tirar aquele líquido da lubrificação das suas pupilas, que venha a causar com que mais tarde você venha a ter um problema de visão. Também tem areia, que você pode chegar, ver um veículo à sua frente, jogando aquelas farelas, aqueles vestígios de, às vezes, pedra, alguma coisa assim, inseto, causar que você venha a perder até a sua vista. É infração não utilizar a viseira fechada? É infração. Que tipo de infração, algum tipo de penalidade? Média, infração média. A questão do motociclista estar com uma moto com 3 ou 4 pessoas é um tipo de infração? Que tipo de infração é essa? Que tipo de penalidade? É uma infração grave. Pode gerar multa, até mesmo a retenção do veículo.